Ficando tudo pronto para a partida, é o primeiro do programa, todas colocadas. Endierman é surpresa lá por fora, tentando empinar. Quaraçá fará. Atenção! Oi, dada a partida para o primeiro páreo do programa, o larga foi bom. Pela linha 1, Endierman tenta a primeira, mas lá por fora, Queen Eugênia. Por todo lado, e as duas lutam emparelhadas. Tiraram dois e três. Coupe aparece em terceiro. Um corpo escasso. Quaraçá em quarto. Um corpo inteiro por dentro. Fará em quinto. Cabeça escasa aparece em sexto. Um corpo inteiro em sétimo. É surpresa. Cabeça e pescoço em último. Vai o Entraram pela variante. Queen Eugênia lá por fora. Sacou meio corpo de vantagem de irmã em segundo. Coupe se aproxima em terceiro. Quaraçá por dentro. Em quarto. Vão se aproximando da reta final. É o primeiro do programa. Contornam a curva de chegada e entram pela reta final. Endierman sempre fazendo questão da primeira colocação, vai se defendendo de Cunha Eugênia. Cruzaram a seta dos 300 do vencedor. A ponteira Endierman sacou um corpo inteiro de vantagem. Avança aqui por fora. competidora Quaraçá na luta pela terceira. Endierman tá brigando. A Cunha Eugênia tenta avançar por fora em frente às tribunas especiais. Na ponta Endierman. Quaraçá avança por fora. Avança junto com a competidora número 3, Quaraçá. Quaraçá carrega por fora. Toma uma segunda avança. Tenta e toma a ponta. Cruza a faixa. Final, primeiro coraçá, sem Gudem de Irmã depois. Ou com Eugênio é surpresa até as demais. Vamos aguardar o placar. Rateios Altíssimos na abertura da programação.